Olá, primeiro ano! Bom dia! Vocês sabem que dia da semana é hoje? Hoje é o primeiro dia de aula da semana, hoje é segunda-feira. E hoje nós vamos falar sobre o alfabeto em língua portuguesa, tá bom? Mas primeiramente nós vamos fazer o quê? Falar com Deus. Todos os dias nós precisamos falar com o Papai do Céu. Vamos lá? Juntei as mãozinhas, abaixei minha cabeça e vamos falar com Deus. Querido Deus, te agradecemos, Pai, por mais esse dia. Abençoe, Deus, a nossa semana, abençoe os meus amigos, a minha professora, toda a minha família, Pai. Me dê entendimento sobre esta aula, que eu faça tudo direitinho, Deus. Em nome de Jesus, permaneça conosco, agora e sempre. Amém. Muito bem. E esta semana nós vamos trabalhar um novo versículo para vocês estudarem, tá bom? A professora vai falar e vocês vão repetir aí em casa. Vamos lá? Esse versículo se encontra ainda no livro de Gênesis. É Gênesis 7, 5, que diz assim: E fez Noé conforme tudo que o Senhor lhe ordenou. Vou falar mais devagar. E fez Noé conforme a tudo que o Senhor lhe ordenou. Gênesis 7, 5. Agora, crianças, a professora vai fazer a nossa. Quem sabe aí o que está faltando? A nossa chamada. Vamos lá? Número 1, Ana Isabela Martins dos Santos. Número 2, Débora Letícia dos Santos Santana. O número 3, Emanuel Davi Oliveira Souza. Número 4, Enzo Francisco Lima do Nascimento. Número 5, Guilherme Martins dos Santos. Número 6, Enzo de Menezes Lima. Número 7, Isaac Santiago de Oliveira. Número 8, José Eduardo Araújo Ferreira. Número 9, a Lara Colares de Oliveira. Número 10, a Leilane de Oliveira Lima. Número 11, Lohane Maquiné Dias. Número 12, Luan Adriel Souza Santana. O número 13, Luan Pietro Silva Oliveira. Número 14, o Renan Guilherme Gonçalves Guedes. Número 15, o André Geraldo Nogueira. Muito bem. Após a nossa chamada, nós vamos dar início à nossa aula de hoje. Quem aí já sabe o que é o alfabeto? Nós já estudamos, né, sobre o alfabeto, então vamos lembrar? Alfabeto é um conjunto de letras, é um conjunto de letras, né, que serve para a gente fazer o quê? Formar as palavras, né? Então hoje a professora vai mostrar para vocês o alfabeto em letra de imprensa e o alfabeto em letra cursiva. Vamos prestar atenção nas letras aqui na lousa? Leio comigo aí em casa, tá? Essas letras que a professora colocou deste lado aqui da lousa se chama o alfabeto de imprensa. Vamos ler agora o alfabeto de imprensa e lembrar dessas letras? Vamos lá? Leio junto comigo, tá bom? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y e Z. Então, crianças, essas letras aqui são as letras do alfabeto de imprensa. Olha só, vocês sabem por que tem algumas letras de vermelho aí? Vamos ver aqui. Eu tenho A, E, I, O, U. Estão de vermelho porque elas são o quê? Quem lembra? São as vogais, né? Então, crianças, e aqui você conseguiu observar aí, ó, que a professora colocou a maiúscula do lado e a minúscula do outro lado. Ó, aqui eu tenho o A maiúsculo e o A minúsculo.
aqui o B maiúsculo e o B minúsculo, até chegar na última letra do alfabeto, que é a letra Z. E onde eu posso encontrar essas letras aqui? Em vários lugares, né? Em livros, igual nesse livro aqui, ó. Quem sabe que livro é esse aqui? É a Bíblia Sagrada. E aqui que estão os versículos que a professora passa toda semana, né? E aqui na Bíblia eu tenho um tipo de letra, ó. Bíblia Sagrada. Esse tipo de letra aqui, ele é de imprensa ou é cursiva? Pense aí. Isso, é letra de imprensa, ó. Geralmente a gente vai encontrar ela em livros, tá bom? É essa letra aqui, que a professora acabou de explicar. E agora nós vamos ver o outro tipo de letra. Vamos lá? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, o X, o Y e o Z. E também aqui a professora colocou as letras de vermelho, algumas letras, que são chamadas de quê? De vogais. E elas estão aqui, ó. A maiúscula ao lado da minúscula. A, E, I, O, U. E onde eu posso encontrar essas letras, professora? Em alguns livros também, ó. A professora vai mostrar aqui uma página da caligrafia de vocês. Vocês têm esse livro em casa, né? E aqui na caligrafia, ó, nós podemos ver as letras cursivas aqui embaixo, ó, né? Então, no livro também, nós vamos poder encontrar as letras cursivas também. E essa letra aqui, gente, cursiva, é o que vocês vão mais utilizar para poder escrever aqui na sala de aula, tá bom? Nós vamos utilizar mais a letra cursiva do que a letra de imprensa, ok? Então, crianças, agora a professora vai colocar a régua em uma letrinha e vocês vão falar aí que letra é essa, tá bom? Eu vou escolher algumas, quero ver quem vai acertar aí. Vamos lá. Que letra é essa? Pense aí. J. Quem falou J? Acertou. E essa daqui? Vogal E. Muito bem. E essa aqui? G. Esse aqui é o G. E essa? Z. E agora? Q. K. Vamos para o outro lado. Aqui. G. E agora? Aqui. Quem sabe aí que letra é essa? Pense aí. É o L. E aqui? Q. E aqui? S. X. M, D, B. Estou gostando de ver. Vocês estão estudando as letras do alfabeto. Muito bem, crianças. Não saiam daí que a professora já volta com a nossa aula de matemática. Beleza? E agora vamos para a nossa aula de matemática. E hoje vamos estudar sobre os números. Vamos ver aqui, ó. Vamos falar sobre as quantidades igual, diferentes, antes e depois. E você vai pegar o seu livro e vai abrir nas páginas 10 até a página 14, de 10 a 14. Vamos começar? Aqui, vamos observar a quantidade de bandeirinhas. A professora resolveu enfeitar a sala com bandeirinhas com cores diferentes. Vamos ver quantas bandeirinhas tem aqui ao todo? Vamos contar comigo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Só que elas não estão com as cores todas iguais. Tem cores diferentes. Agora a professora quer saber quantas cores tem de cada. Vamos observar? Quantas bandeirinhas tem aqui que são vermelhas? Vamos contar comigo? Vamos lá? 1, 2, 3, 4. Coloca o 4 aí na mão. 4. Qual é o número 4? Vamos lá? Vou colocar bem aqui, ó. Temos 4 bandeirinhas vermelhas. E agora, quantas bandeirinhas verdes eu tenho? Vamos contar comigo? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5. Coloca o 5 aí na mão, professora. 5, é uma mão cheia. Nós temos 5 bandeiras verde. Aí a professora colocou o número 5 aqui. E agora vamos contar as bandeirinhas amarelas. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu tenho 7 bandeirinhas amarelas. Como coloco 7 na mão, primeiro ano? Uma mãozinha cheia. E pode ser assim, ó. Aqui eu tenho 7 dedinhos. Agora vamos colocar o número 7 aqui também. Vamos lá? Número 7. Então eu tenho 4 bandeiras vermelhas, 5 verdes e 7 amarelas. Agora vamos observar os números aqui nos balões. Estão faltando alguns numerais aí, certo? Primeiro ano. A professora começou aqui do número 1 e chegou até o numeral 10. Vamos colocar os números que estão faltando? Vamos lá? Qual é o número que está faltando aí, primeiro ano? Eu tenho 1, 2. E Angola, depois do 2, quem é que está faltando? 3. Muito bem, ó. 3. Então, vamos escrever aqui o número 3. Agora, 4, 5. Quem é depois do 5? Isso, 6. Coloquei o numeral 6. Continuando a contar. 7. E agora, quem é depois do 7? 8. Isso mesmo, é o 8, ó. Coloquei o número 8. Tá faltando de novo. E depois do 8? 9. Muito bem. E depois do 9 vem o número 10. Agora ficou completa a nossa sequência de números. Vamos ler? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora a professora vai colocar o pincel dela em cima do numeral e você vai tentar lembrar aí. Eu sei que vocês conseguem o nome desse número. Vamos lá? Primeiro ano, que número é esse aqui? 5. Muito bem. Primeiro ano, que número é esse aqui? Qual é? 9. Estou gostando de ver, hein? Primeiro ano, aqui, ó. Que número é esse? O 2. E agora? O 10. E esse aqui? O 7. Agora completamos a nossa sequência de balões. Agora vem comigo aqui desse outro lado, ó. Aqui eu tenho alguns quadradinhos. E nesses de cima aqui, a professora precisa saber qual é o número que vem antes. Vamos me ajudar? Aqui está vazio, não é verdade? E logo em seguida eu tenho o número 2. Então, quem vem antes do 2? Vamos lembrar? Vamos olhar aqui a sequência? Olha o 2 aqui. Quem vem antes do 2? 1. Isso, gostei. E agora aqui eu tenho o número 10. Só que o primeiro quadrinho está vazio. Quem vem antes do 10? Vamos olhar aqui. Aqui está o número 10. Quem vem antes dele?
9. Então, vamos lá colocar aqui o número 9. Muito bem. Aí ficou assim, ó. 1, 2, 9 e o 10. Agora, aqui embaixo, o quadrinho vazio está do outro lado. Agora, a professora quer saber quem vem depois. Qual é o número que está aqui nesse quadradinho? Isso, 3. E quem é depois do 3? Vamos olhar a sequência numérica? Vamos lá? Aqui está o 3. Quem é depois do 3? Pulei uma casinha. 4. Muito bem. Então, depois do 3 é o número 4. Agora, qual é o número que está nesse quadradinho aqui, primeiro ano? 8. E quem é depois do 8? Vamos ver? Aqui está o 8. Quem está depois do 8? Ó, vou andar uma casa. Ó. Número 9. Isso mesmo. Aí eu venho e escrevo aqui o número 9. Então vamos lá. Depois do 3, 4. Depois do 8, 9. Entenderam? Agora, no livro de vocês, nós vamos observar alguns cachorros, ó, na página 11. O que está acontecendo aqui, ó? Aqui nós vamos ligar cada cachorro a um prato de ração. Vamos ver quantos cachorros tem? 1, 2, 3, 4, 5. Aí eu vou ligar cada um para um pote de ração. Mas quantos potes de rações tem aqui? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Professora, são 5 cachorrinhos e tem 6 potes de rações, né? Então, quanto vai sobrar aí? Um pote de ração, né? Então, vamos lá. Ficou algum cachorro sem ração aqui? Não, né? A quantidade de cachorros e de pratos de ração é igual ou diferente? A quantidade de cachorro é igual à quantidade dos potes de rações? Ou é diferente? Lembrem que tem 5 cachorros e 6 potes de rações. Então é diferente. 5 é diferente de 6. Então a quantidade aqui é diferente. Muito bem, primeiro ano. Essa foi a nossa aula de hoje. A professora agora vai falar as páginas de português e de matemática. Vamos lembrar? Português vai da página 7 até a página 12. E matemática vai da página 10 até a página 14. Já já a professora volta, tá bom? Espere aí. Sabe por que a professora falou espera aí um pouquinho? Sabe por quê? Vocês sabem o que nós comemoramos hoje? Não, hoje é um dia especial, assim como todos os dias, mas hoje é muito especial, sabe por quê? Chama aí a mamãe, chama a vovó para ouvir essa mensagem que a professora vai falar. Hoje é o Dia Internacional da Mulher. Verdade, hoje é o Dia Internacional da Mulher. E hoje você vai dar aquele abraço bem gostoso da sua mamãe, da sua vovó, que cuida de você com todo carinho, não é verdade? Então a mamãe é muito especial, pois ela cuida da gente, né? Ela nos dá carinho, nos dá amor, atenção, ajuda a gente em tudo, não é verdade? Desde quando nós somos bebezinhos, ela está ajudando, nos ajudando, criança. Então, a professora vai ler uma mensagem muito legal sobre o Dia da Mulher, tá bom? Chama a mamãe, chama a mamãe. Vamos lá? Dê pausa aí, chama a mamãe para ouvir. E essa poesia agora é especialmente para você, mulher, para você, mamãe, para você, vovó. Vamos ouvir junto com a mamãe? Vamos lá? Mulher, que traz beleza e luz aos dias mais difíceis, que divide sua alma em duas, para carregar tamanha sensibilidade e força, que ganha o mundo com sua coragem, que traz paixão no olhar. Mulher, que luta pelos seus ideais, que dá vida pela sua família. Parabéns pelo seu dia. Então, crianças, essa mensagem foi para a mamãe e para a vovó.
Dê aquele abraço bem carinhoso, bem gostoso e fale: mamãe, feliz Dia Internacional da Mulher. Muito obrigado pela senhora fazer parte da minha vida. Agradeço a Deus todos os dias pela vida da sua mamãe e da sua vovó, que elas são muito importantes, tá bom? Então, crianças, nossa aula foi essa de hoje. Não esqueça de dar o seu like e de registrar sua atividade. Eu vou estar aqui esperando, tá bom? Um beijo!